Então pessoal, estou aqui na L200 Triton e eu tirei o volante dela. Eu estava sentindo um estralo. Quando você posa o volante, ficava um estralo aqui, ó. E eu estou desconfiado que é rolamento da caixa de direção. Então vou colocar o volante aqui de volta para ver se a gente consegue escutar aqui o barulho. Aqui tava uns estralos. Então vou rodar aqui, vamos ver se a gente escuta. Ó. Esse estralo aí que eu estou falando. Então, já desmontei aqui o volante. Vou tirar aqui essa cinta aqui do airbag. A cinta do airbag, como é que eu faço? Eu marco ela aqui, ó. Ela tem um sinalzinho aqui dentro, ó, uma marcação, ó. Ó, bem aqui, ó. Tá vendo? Então ela tá dizendo que a posição dela é essa. Eu vou tirar ela e colocar e instalar de novo nessa mesma posição. Tirar aqui. São dois só. Eu tenho que tirar agora a tomada aqui embaixo. Deixa eu pausar o vídeo aqui para me tirar essa tomada, que eu tô com a mão só. Depois eu mostro. Então, pessoal, tirei aqui o volante. Tirei aqui esse comando. E tô desconfiado que esse enrolamento aqui, ó. Só que eu tô vendo aqui por onde é que ele sai. Vou descobrir aqui. Depois eu faço um vídeo aqui, mas tô vendo que o barulho, ó, é aqui mesmo. Coloca aqui. Assim. Tá com esse barulho quando você mexe na direção, ó. Quando você mexe na direção, faz esse barulho, ó. Esse estralo. Mas eu vou olhar tudo. Pode ser aqui, pode ser lá embaixo. Então eu vou tentar descobrir aqui o defeito. Se esse enrolamento aqui, eu acho muito provável que não seja nesse enrolamento não. Tô achando que seja nas articulações lá embaixo. Eu vou ir vendo aí, desmontando, pra ver se eu consigo chegar no defeito, mas não parece ser aqui em cima não. O enrolamento não dá esse tipo. Esse enrolamento aí não dá esse tipo de defeito assim. Não fica desse jeito não. Beleza. Vou encerrar o vídeo aqui. Depois eu faço um vídeo completo aí. Agora eu já tirei aqui a trava aqui, o rolamento. O que eu vou fazer é trocar esse rolamento aqui, ó. Eu já consegui ouvir bem o som, tá estralando aqui, ó. Tá, tudo indica que é esse rolamento. Eu agora vou soltar esse parafuso, esse dali, e essa coluna eu vou baixar ela pra cá. Não sei se eu vou conseguir. Eu queria só arrancar essa capa aqui, ia ficar esse eixo aqui preso no lugar. Eu queria arrancar só essa capa aqui. Então eu vou desmontar aí e tentar sacar essa capa e deixar no eixo preso. Porque para mim soltar esse eixo eu tenho que soltar aqueles parafusos lá embaixo. Soltar essa tampa aqui, ó, tapa poeira. Para mim soltar esse eixo eu tinha que soltar aqui e tentar desconectar ele lá na frente. Mas eu quero trocar só esse enrolamento, então vou tentar tirar esse eixo. Se eu não conseguir eu vou tirar tudo. Então vamos lá. Então aí galera, tô aqui já com a coluna de direção aqui. Tô tentando soltar ela lá embaixo. Já soltei lá aquela
Depois vai estar para poeira. E vou ver agora aqui como é que desconecta ela. Aqui, ó, solta isso aqui. Ela tá com estralo aqui. Eu não sei se é esse rolamento, porque também eu não achei, não vi ninguém falando de defeito no rolamento. Então eu tô desconfiando que pode ser aqui embaixo. Pode ser aqui nesse eixo aqui. Ela tá dando um estralo. Não tem folga, não tem nada. Só tá estralando. Quando você força, ela faz taco, taco. Quando vai mexer na direção. Então eu vou soltar ela. Tentar tirar ela lá, ver como é que sai. E tentar fazer o reparo. Fazer o reparo dela. Beleza? Depois eu mostro aí no vídeo. Então, galera, mostrar aqui pra vocês. Depois que eu soltei esse tapa-poeira aqui, ó. Aqui é um eixo, ele é estriado, é encaixado. Eu só puxei a coluna, não fiz mais nada, só soltei aqui. Puxei ela, ela saiu. Então aqui tá a coluna de direção, ó. Essa aqui, ó, só puxei ela lá de baixo. Ela é estriada aqui, ó. Ela é encaixada, né? Lá naquele eixo estriado. Ela é encaixada. E tá aqui na minha mão a coluna. E eu vou agora ver o que é que tá causando aquele estralo quando a gente mexe no volante. Não tá com folga, não tem folga na direção. Só tem mesmo um estralo que fica tac. Quando você mexe a direção dá um estralo. Então eu vou tentar aqui descobrir o que é. Beleza? Valeu. Então aí, galera, desmontei aqui a coluna de direção. Verifiquei aqui os pontos, o rolamento. Já tive a certeza que não é aqui. Porque se o estralo fosse aqui, quando você girasse essa peça aqui, ela ia estralar aqui. Então eu já ia condenar essa parte aqui. Ela não estralou, então o problema está vindo de lá de baixo. Lá, da parte lá do carro lá. Ainda vou olhar. Mas, mostrar vocês aqui. Se a de vocês estiver com folga, vocês têm que fazer o reparo aqui. Esse aqui o meu tá justo, não tem folga. Então não precisa fazer reparo. Então eu lubrifiquei aqui, aproveitei que já estava desmontado. Coloquei uma graxa aqui na junta. Dei uma limpeza aqui, já empoeirado. E lubrifiquei esse rolamento. Aproveitei que está desmontado. O problema do estralo que eu estou vendo não é aqui. Provavelmente deve ser alguma parte daqui de fora do carro. Aqui de baixo. Ainda vou ver o que é, ainda não abri. Então vou montar a coluna de volta no lugar. Foi constatado que o problema não é aqui. O estralo não está sendo dentro dessa coluna aqui. Eu pensei que esse rolamento estava travado. Pensei que era rolamento travado. Mas não é. O rolamento está rodando livre, sem peso nenhum. Tudo direitinho. Então eu vou montar essa coluna e vou partir para outro local para achar esse estralo que está dando no volante. Coluna de direção já colocando no lugar. Então mostra que quando eu tirei, eu soltei tudo e puxei, ela solta. Aí para colocar a mesma coisa, eu posicionei as estrias certinho, empurrei e ela tá no lugar, ó. Verifiquei aqui a direção dos parafusos, empurrei ela até chegar na direção do parafuso. Então ela já tá no lugar, a coluna. Eu só vou agora tá até aqui, vou terminar de montar ela. E lubrifiquei aqui o rolamento, constatei que o rolamento, achei que ele estava travado, estava dando estralo, mas não era o rolamento. Então essa coluna aqui está perfeita, não tem folga, já verifiquei se tinha folga. Se tivesse folga eu ia dar um jeito de tirar, mas não tem, não precisa mexer nela. Ela está com um estralozinho, eu espero que no fato de eu ter desmontado e montado, tinha ter resolvido o problema. Mas se eu não resolver, o problema está lá na frente.
Então eu vou continuar montando aqui. E depois, se o estralo ainda, vou até verificar. Vamos verificar se ainda está estralando ainda. Já que ela está no lugar, vou botar aqui o volante. Bota aqui o volante. Ela tinha um estralo quando girava aqui, ó. Ó, tá ainda. Esse estralo aqui que eu tô tentando descobrir o que é. Parece muito estralo de rolamento quando tá travado. Ok, vou dar mais uma verificada aí. O que pode ser esse estralo aqui, ó. Mais uma verificada aí. E vai ter que achar o defeito. É sobre esse estralo que eu tô falando. Às vezes eu tô dirigindo, ó, aí mexo no volante do carro, ó. Tá dando esse estralo aqui, ó. Na minha direção não tem folga. Eu só desmontei essa coluna por causa desse estralo aqui, ó. Que parece ser estralo de rolamento, ó. Não sei se é o caso de eu abrir ela toda, remover essa coluna, esse eixo aqui todo. Eu vou ver aqui e decidir aqui se eu vou desmontar de novo a coluna, a direção, para ver se resolve esse estralo aqui. Então, eu já descartei que o problema é aqui na coluna de direção. Essa coluna aqui, ó, já foi descartada. Eu tenho certeza que o problema tá vindo de lá da frente. Pode ser caixa de direção. Eu sinto quando ela dá um giro lá, ela dá um estralo lá fora. Então, esse estralo aqui, minha direção não tem folga. Então o problema aqui é coluna direção tá descartada. Agora eu vou ter que ir lá para frente do motor e desmontar lá do outro lado para ver o que é que pode ser. Mas aqui, ó, descartado aqui o defeito na coluna direção. Então, estou apertando aqui, montando a coluna de direção. Vou verificar o defeito lá na frente. Espero não precisar remover aqui de novo. Mas se tiver que remover, vou ter que tirar isso aqui tudo de novo. Eu vou remover agora, mexer lá na frente lá do motor para ver se onde é que está acontecendo esse estralo aqui no volante. E se precisar remover isso aqui de novo, eu removo. Mas se não precisar, já está no lugar. Apertando aqui, montando a coluna de direção. Então, vamos ver aqui. Observe que na hora de montar a cinta do airbag, ela tem posição. Como é que eu vejo isso aqui? Ela tem uma marcação aqui dentro. Aqui, ó. Tem aqui. Deixa eu botar o dedo aqui. Não dá pra ver muito bem, mas tem uma marcação. Você tem que estar vendo essa marcação, tem que estar olhando para ela. Ela aparece lá para mim aqui, é um ponto amarelo. Eu estou bem na posição. E a posição que ela encaixa é essa aqui, ó. Tem uma trava aqui, ó, essa trava, e essa trava tem que encaixar aqui dentro. Então é assim que monta a cinta. A cinta do airbag. Então aqui vou encaixando a cinta. Coloquei na posição aqui. Tem esse ponto e esse ponto aqui, tem que encaixar nesse e nesse. E tem os guias aqui, ó. Vamos colocar no guia.
Encaixei aqui no ponto, ó, vou dando uma rodada para ajustar. Ó. Deixa eu ver se está encaixado. Ainda falta uma trava aqui embaixo. Então, uma trava bem. Pronto. Vamos ver se está na posição. Tá. Ó. Então, o cinto do airbag instalado. Agora é só ir montando aqui o passo a passo.